Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô fazendo esse vídeo pra falar de uma coisa super chata que tá acontecendo, tá? Hoje definitivamente não é um bom dia pra gravar vídeo. Tão mexendo na rua, vocês vão ver o barulho e a câmera tremer. Minha gata tá no cio e tá miando. Mas eu precisava fazer esse vídeo pra falar de uma coisa muito chata. Quem me segue nas redes sociais já viu. Me perdoe o barulho, me perdoe a qualidade do vídeo, me perdoe o fato de eu estar sem maquiagem. Mas eu tô aqui pra falar que clonaram o meu canal, uma pessoa. Copiou 159 vídeos meus e criou um canal com os meus vídeos, tá? Copiou tudo, exatamente tudo, o título do vídeo e o bloco de informação. Só tirou meus links, claro, né? Gente, eu fico pensando o que se passa na cabeça de uma pessoa pra ela fazer uma coisa dessa, copiar um canal. Se você quer ter um canal, produza o seu próprio conteúdo, entendeu? Se você gosta de alguém, se inspira na pessoa, faça seus vídeos, seja você mesmo. Eu não entendo o que leva uma pessoa a fazer esse tipo de coisa. Copiar 159 vídeos meus, fazer um canal com vídeos de outra pessoa? Gente, não tem o menor sentido pra mim. Se você que fez isso tá me assistindo agora, para que é feio, não pega as coisas dos outros. Se você quer ter um canal, faça do seu jeito. Isso não é certo, é crime. Eu já denunciei no YouTube, óbvio, óbvio que eu já denunciei. Tô pedindo pra todo mundo denunciar. Eu vou deixar o link aqui pra vocês denunciarem. Eu vou mostrar como você pode denunciar. Mas eu quis fazer o vídeo porque eu quero que todo mundo saiba que isso é um absurdo. Se por acaso você vê algum vídeo meu aí na internet e não for no meu canal, na Jelly Rosa, não se inscreva. Não comente, não faça nada. Me avise, tá? É, eu respondo todas as mensagens que me mandam pela página do Facebook. Tem o meu e-mail no box de informação do vídeo. Então se você vê algum conteúdo meu sem créditos ou vídeo. Vídeo não importa, vídeo não pode, gente. Vídeo não pode republicar em outro canal, é proibido mesmo com créditos, entendeu? Se você vê no Instagram foto minha, se você vê a loja usando foto minha, se você vê qualquer pessoa se promovendo, vendendo, fazendo qualquer coisa com conteúdo meu, saiba que eu não autorizei. Eu não autorizo ninguém usar conteúdo meu, salvo com raras exceções, tá? Não pode você pegar conteúdo dos outros sem dar créditos ou sem autorização e republicar, não pode. Isso é crime, direitos autorais. Você tá usando a minha imagem sem minha autorização, tá? Isso é completamente errado, completamente absurdo. Então eu quis fazer esse vídeo para alertar você. Se você vê algum vídeo meu aí que não for no meu canal na Jelly Rosa, se você vê alguma coisa minha em algum lugar, me avise, por favor. Eu quero muito pedir a ajuda de vocês pra denunciar esse canal e tirar ele do ar. Eu já denunciei, já postei nas minhas redes sociais. Quero que todo mundo me ajude denunciando. Eu espero que o YouTube tire logo esse canal do ar. E eu quero que isso não aconteça mais, gente. Eu não entendo de fato o que se passa na cabeça da pessoa pra fazer uma coisa dessa. Eu sempre prezei por produzir meu próprio conteúdo. Muito dificilmente eu posto fotos alheias. Eu gosto de postar conteúdo meu, criação minha, sabe? Eu acho que é muita falta de respeito você se apropriar do trabalho dos outros dessa maneira, você pegar um vídeo, você pegar uma imagem do outro e publicar como se fosse sua. É muito errado, é muito errado. É muita falta de respeito, tá? Então eu quero pedir para vocês denunciarem. Eu quero pedir para vocês, se você vê qualquer coisa estranha com relação à minha pessoa, saiba que eu não autorizei e de preferência me avisem para mim poder tomar providências. Então eu vou mostrar para vocês agora como que faz para denunciar esse canal. Tem pelo celular e pelo computador. Gente, desculpa aí se tiver uma bosta, mas ó, aqui é o canal, tá? 159 vídeos meus, eu olhei essa playlist aqui. E para denunciar pelo computador, você tem que vir aqui, ó, e denunciar o usuário, tá? Eu já fiz isso e marquei como falsificação de identidade, mas se vocês não conseguirem, você pode colocar spams e golpes, tá? Eu já pedi para várias pessoas também denunciarem dos meus grupos, minhas redes sociais, porque definitivamente isso aqui é um absurdo. Gente, então vocês viram aí, eu vou deixar aí no box de informação o link, tá? Eu espero que isso não se repita, mas eu vou pedir ajuda de vocês mais uma vez, como eu falei. Quem vê qualquer coisa, me avisa no chat do Instagram, no chat da página ou por e-mail, tá? Isso é completamente errado e eu não vou aceitar. Não quero meu conteúdo sendo compartilhado sem minha autorização, sem me dar os créditos, tá? Ou me dá os créditos ou pede minha autorização. Não pego nada de ninguém, não quero que façam isso com meus vídeos, então. É isso que eu queria falar pra vocês. Se vocês verem qualquer coisa estranha, não se inscrevam, não façam nada, só me avisem que eu vou tomar providências. Me ajudem denunciando o canal. E eu espero que essa situação seja resolvida logo. Me desculpem, eu espero continuar mantendo a programação do canal.
eu preciso gravar vídeos finais de semana, eu quero, preciso tentar me acalmar, preciso que essa situação se resolva logo pra mim continuar mantendo a programação normal do canal, porque eu fiquei nervosa de um ponto que eu não sei se eu tenho condições de manter o canal atualizado e gravar vídeos enquanto essa situação não se resolver. Eu realmente fiquei muito nervosa com tudo isso. Eu espero que o YouTube tome logo as providências e tire esse canal do ar, tá? Me desculpa por esse vídeo ruim, me desculpa por eu estar nervosa, me desculpa pela qualidade, pelos barulhos ou qualquer outra coisa, mas eu precisava fazer esse vídeo pra vocês saberem o que tá acontecendo, alertar vocês e pedir a ajuda de vocês também, tá? Obrigada por ter assistido, gente. É isso, tá? Eu conto com vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.